O órgão de proteção e defesa do consumidor, o PROCON, em continuidade ao projeto de manutenção na segurança das relações de consumo, promoveu a edição da versão atualizada do CDC, que é o Código de Defesa do Consumidor. Ele foi impresso pela Associação Comercial ACI. Os 2.000 exemplares do Código de Defesa do Consumidor são distribuídos gratuitamente aos interessados na sede da ACI, que fica na Prefeito Chagas 459, ou no PROCON, localizado na Rua Pernambuco, também no centro. O PROCON informa que todos os estabelecimentos comerciais e de prestação de serviços devem manter para consulta a versão impressa do CDC, né, na versão atualizada. A obrigatoriedade é estabelecida pela lei federal, que também determina a disponibilização ao código local, visível e de acesso ao consumidor. A ausência do exemplar está sujeita, né, sujeita aí o infrator a levar uma multa de R$ 1.064,10. Dificilmente você não encontra, todo lugar que a gente chega, né?